Alô? de maconha. Ó, ó, Cheiro. oi? Cheiro de Olha baitoca, aqui. cara. Já abriu o jogo, nós que temos, estamos no lobby. Já abriu o jogo. Aí, ó. Ô, Ayrton, é o nome dele. Ai, rapaz. Hoje temos Uber, Ayrton. Ó, Ayrton, já vai pro inferno, sabia? Ah, você tá sabendo. Mas tu não sabe da nova. Deu um chapéu num guri deficiente, mano. Jogando bola, deu um chapéuzinho no guri deficiente, tio. Olha que covardia. Ah, Covardia. botaram. Não, mas tá que nem eu uma vez, eu fui jogar um futebolzinho beneficente, joia. Ah, é, tu também, né, cara? Ele foi cabeça. Usado Largaram a mão do. alguém, entra no YouTube pra ver se o áudio lá tá bom, ó. Mas só pra dar uma conferida, porque eu tô vendo pro Streamlabs, cara. E ele buga o meu microfone aí, fica meio falhada a voz, né? Panga, tu também, panga? Não, mas não era Puta que deficiente, era pariu. criança. Era numa causa pra criança mesmo. Daí Deficiente. botaram uma criancinha. Não, uma criança normal, criancinha. Mas daí, tipo, botaram um piazinho lá de 9 anos, acho, 8 anos. Daí eu tava na zaga, né? No campo, Minha jogando no campo. nossa senhora, debulhou o piá. Largaram a bola. Não, não, largaram a bola pro piá cabecear na área. E eu todo lado do goleiro, fazendo na trave ali, né? No cantinho. Primeiro. Primeiro pau. A bola veio, todo mundo abriu pro Piá fazer o gol do meu time. Todo mundo abriu. Que era pra ele fazer o gol, eu não sabia. O Piá cabeceou e eu fui lá e tirei a bola. Nossa senhora, só faltava me bater. Que ela deixou o Piá, que eu não sabia. Vai, eu dando a vida, né? Jogando. Ah, mas daí tá suave, mas o do Jó não tem perdão, cara. Cara, eu não fiz a maldade, né, meu João? Eu fui pau no cu, vamos ver. O Jó foi pau no cu, o Jó já foi intencionado, tava mandado, aquilo ali já tinha Ah, eu endereço vou já. botar chapéuzinho. Aquilo ali já tinha endereço. Tá dando um zumbido, tio. Ó, escuta. Ah, alguém deu uma conferida lá pra ver? Eu tô conferindo, tô te falando, tá dando um zumbido. Tipo um som de aterramento, sabe? Zzz. Ah, tá louco. Ó, Fogão. Achei o fogão ligado. escuta, escuta, É. escuta. Tipo um som de aterramento, sabe? Ó, achei o fogão É ligado. que Escuta, fica. escuta. Bah, é que fica, não sei, cara, a sensibilidade lá no Synapse, meu microfone lá. Ah, agora que falou, tá mesmo o som. Deu de novo. Como é que eu vou fazer pra arrumar só isso aí? É o teu mic aí que tá coisado. Ah, no Synapse, tá. No Synapse eu consigo te dar alguma dica, deixa eu ver. Ah. Oh, já Vai volto lá e no tira os jogo. ruídos, vai nas opções do microfone lá. E bota pra tirar os ruídos, efeito de ruído e coisa assim. Efeito de ruído. Eu vou É, em ruído já. microfone. Isso. Deixa eu abrir o Synapse aqui pra gente falar onde é que é certinho, se eu não tiver que atualizar ele. Ah, pior que pediu pra atualizar. Ah, Ó, então nem vou abrir. filtros. Isso, é nisso aí. Tá, filtros. Nenhum. E Tá, agora? desmarca isso, desmarca. Tem que ter algum filtro, porque é ali que tu arruma. Tá, mas aqui tá o filtro aqui, mano. O que que eu vou mexer aqui? Que tá escrito? Me fala aí que eu te digo. Ah, nenhum. CrossKyler. Mudou aqui os bagulho aqui, cara. Tem que ser no meu microfone. É, Eu acho que era o teu mic, que é só como tu fala. Filtros. Não, mas é porque aqui tá com sensibilidade. Ó, filtros. Nenhum. Pô, a sensibilidade não parece que tá ruim, tio. Mas mudou o nome aqui, ó. Não é, não dá pra achar mais negócio de ruído. Tem os nomes diferentes, ó. É, teu mic mesmo que tá desse chiado. Dá pra ouvir no Discord, né? Ah, dá pra vir no Discord por causa do retorno, cara. Não, não, é o som do teu mic mesmo que tá dando. Não Ué? tá dando retorno, tá dando é um chiado no teu mic, um psss, um barulhinho assim. Teu mic é a entradinha verde? Pega e dá uma mexidinha nela, por favor. É, dá uma mexida pra ser o cabo aí. Melhorou? Vai falando aí, tio. É o seguinte. Melhorou ou não? Tá dando ainda. É. Vai Vamos aparecer. na militar? Então vamos ter lá de. Bom. Ah, mas tá muito longe, tá? Não tá pertinho.
É, João, quando eu vi aquilo lá, eu vi, bah, o João tá. Tá, meu, fica aqui até hoje, tá em live, tá falando bobagem, depois eu não tô falando bobagem. Eu vou tentar baixar o microfone. Vou fazer um compilado. Vou tentar baixar acho que o volume de repente tá muito alto. O microfone mesmo. Tu não cortou o som do avião ali, não? Ah, vou cortar agora. Cortei. Ó, escuta o que que tá dando de chiadinho. Ó, tenta ver se não, mas eu não no escuto. negocinho do PC, Ayrton. Já mexi lá nas entradas lá atrás, lá. Vê se não esqueceu o botão do fogão apertado lá. É. Travou o botão do Não, negócio. panga, mas é só nisso aqui, no Cinep, te dá esse coisa aí do microfone. Um dia eu consegui arrumar lá, cara. Eu botei negócio de ruído, ativei lá. Mas agora É, atualizou e vê mudou se os não é. nomes. Hã? Ah, mas então vê se não é no computador, tu não consegue botar a supressão de ruído ali, abafador É, de ruído, sei lá como é que pelo é o nome. computador mesmo, pelo No console computador pode mesmo, ser. não no aplicativo ainda, no OBS. Realtek. Realtek, mas o meu não é esse É. Realtek aí. Não, é, deve ser, tio. Realtek é o nome do Do drive. negócio do driver. Pô, tô de SKS e Tá, de como é que carta. eu mexo lá? Tem que ser aonde isso aí? Configuração. Clica com ali embaixo na direitinha no teu computador, na tela dele Vai mesmo. em. Tem que ser em alto-falante ou não? Tu vai ver, vai abrir o alto-falante ali, tu clica com direito, eu acho que vai em propriedades, bagulho. Tá, Então, mas alto. já tem aqui o negocinho. Abrir mixagem de volume. É, esse não. Tá, pode ser isso Abrir aí. Pode ser, configuração de pode. som. Isso. Vai procurar, vai fuçando aí, o que tu acha? Ah, mas no meio da parte. Ó, meu João, partiu mochila 2 aqui, ó. Microfone, Tá, tô de mochila 3, capa 3. microfone. Ah, beleza. Um 3, ó. Alô, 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 alô. Tá ruim ainda, tipo, vai mexendo aí que a gente Eu vai não te tô falando. mexendo aqui, cara. Tô só vendo se eu consigo, mas não tenho acesso a nada aqui, ó. Oi, SKS. Volume principal tá em 100. Não, Ayrton, não. Microfone não tem como eu mexer. É gerenciador de áudio. Ó, gerenciamento de HD. dispositivo. Nesse daí. Microfone. Mas não consigo mexer em nada. Machuca, hein, Configuração de verdade do Ayrton? Olha, microfone. impressão minha, esse sol tá muito nublado, tá escura a minha tela. Tá tempo pra chuva. É, tá pra chover, né? Não, mas chovendo as Ah, costas, que eu tô nem vendo que eu saco vou jogar isso de aí, cara. SKS. Tem uma Até que se eu 4x baixar o também. microfone Eu não. quero essa 4x aí. Oi? Só vai ficar com a voz mais baixa, mas o ruído vai ficar igual. Tô uma Será? 8. Tá uma 8? Eu acho. Tenta dar uma baixadinha pra ver, Eu mas. quero, eu quero, João. Baixei um pouco o áudio meu lá. Ah, tô com duas Não, 4x e tem que uma 8x baixar o também. teu mic. Dá uma Pois é, 8x meu pra mim, por favor. microfone, ó. Tô baixando aqui no Cineb. Boa, Pô, tá Olavo. chegando aí. Esse Olavo joga muito, hein? Opa, uma K98 aqui, ó. Tô de 24 Eu já, tô com perdão. duas 4x e uma 8x aqui. Eu tô de 8x Eu ali. quero a 4x. Vem fazer uma briga aqui nessa M24 aqui, eu quero ela. Oh! Tem uma cara aqui, ó. Tem uma cara onde eu tô também. Alguém quiser, tá marcado, Maravilha, né? nem lutei nada aí. Ei, maravilha, arrumando essa Esse é o amizade aí. Brasil que eu quero. Isso tá por nós, Erto, relaxa. Calma, Ayrton, nós vamos ser campeão, Ayrton. A outra SKS Será que aqui. não é algum conflito que dá Não, Olha, conflito não. O máximo que pode acontecer Ayrton. Mochila 3 aqui, é ó. o OBS. Eu já tô. É o OBS ficar de primário ali, de opção primária e dominar o teu microfone. Isso é o máximo que pode acontecer. Não, eu digo o Discord, não tá dando conflito com o Discord. Só. Ah, pode ser, porque o Discord também já tá com prioridade, né? Tio Ayrton, faz o seguinte, procura uma AK aí. Eu tô de duas snipers aqui, eu segurar uma pra ti. Acha uma AK aí pra me dar e eu te dou a Você quer sniper. para 4x ou 8x? 4. 4x. A 8x eu andei e pediu. Ah, Eu já tô de 8x, achei só uma já SLR. peguei. Duas Não, SLR. tenta achar uma AK aí, eu já tô segurando a M24 pra ti, Pô, tio. vamos marchar. Ah, chama a AK aqui, Pango, ó. Macaco. Tá, peguei Olha. uma KM aqui também, Panga. Tá, então eu vou trocar contigo, tio. Eu te dou a sniper e me dá KM.
Alguém tem bala aí, velho? Tô com só 80 bala. Ó. Pega aí. Não, deu uma SLR. Ah, tá. Mira. Vou pegar o... Vou chamar o Uber. Ah, mira longa não. Tem uma 4 e uma 8 aqui, Erick. Tá. Show. Falta pra nós aí. Só vem, só vem. Na verdade, eu tô aqui, ó. Vou largar aqui na frente do carro, ó. A Otis, ó. Na frente do carro onde é que eu tô, olha aqui, ó. Ah, que loot, mas... Alguém achou a pontinha do SKS, hein? Os caras luxuam e deixam até birico pra trás, vai. Vai. Hã? Esse carro aqui tu largou, né? É. Oh, pera aí que eu tô chegando em vocês de novo. Preciso de um compensador. Já tem mirinha holográfica aquela? Pequeninha, Pangá? Opcionica tem. Eu queria um. Olha o cara aqui. Não, não. Oi, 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 oi. Da onde? Ah, de 100 mira? Bot, bot. Pô, sem mira é triste. Eu sem colete. Pô, galera, quer me dar uma M24 aí, Pangabá? Tô só por ela, hein? Tem um estendido rápido aqui. Tá com o tio, dei pro tio a M24. Só com ele ali, tá car? Tá, tá, ó. Aí, car. Ó, tem mochila 3 aqui, ó. Mochila 3 aqui. Ó, Joel. Agora tu veio. Feito o brick, hein? Pega o carregador, Joel. Mano, puta, não, eu tenho aqui. Eu tenho um rápido. Pra mim não serve. Tem um bot aí, hein? Tem um bot aí. Você aqui pra onde é que eu tô, tem. Ah, eu tenho que pegar uma mirinha, não tem nada, eu tô só com primeira na cara. Só com os olhos. Tem uma 4x sobrando aí. Não, 4x não dá. Ah, vai tomar no cu, já. Dei 3 tiros no bot. Olha, family friendly. Ah, não, economizei as balas, sai de fora. Já vem lutear ainda, desgrama. Alguém tem a mirinha de ladinho, hein? Ô, a bundinha da SKS. Pô, vou largar essa cortinha aqui. Ah, aqui, achei a mirinha de ladinho aqui, não precisa mais de um. Tá, vou largar. Patiço, não quer? Não, já peguei aquela mirinha de ladinho aqui. Que foda. Ué, principais mensagens, tem 4 mensagens, mas eu não consigo abrir as mensagens aqui. Por quê? O quê? Na live? YouTube, é? Deixa eu ver aqui, chat ao vivo. Principais mensagens, 4. Oi, meu amor. Tá não, ligado? Não, tem 4 pessoas só. Quem vem? Ou! Não é 4 mensagens, moto, é 4 pessoas. Pera que eu tenho que pegar e jogar aí. Tem que pegar você e tem bola que tá sendo munição. Ai! Ai! Calma, João. Deixa eu ficar pra trás. Ah, pela mãe de Deus. Ó, mandei mensagem agora, só tem a minha mensagem. Ah, sim, agora peraí. Pulei, pai. Consegui. Aquele 4. Tá... Continua ruim aí no áudio, pai. Tá, o que tu quer, João? Pulei. Ah, tá de 3. Depois acha um carro e pega o André. Ah, velho, que amigão, então. Não, tá ainda. Oferecendo a carona, hein? O Bolsonaro matou um ali, tu viu, né? Onde carro? Rambo 17, Bolsonaro. Ah, já tem você aqui, ó. Aí o carro. Vou lá pegar. Quem vai? Vai. Essa cidade na frente aqui. Ô, mas é questão de birica, hein? Só pega os biricas, eu tô com 3 e 1. Eu tô com 1 e 3. Vendo aí, vem. Vocês querem ir pro meião ou parar essa cidade? Fique a calma, meu saco. Opa, tu conseguiu mochar. Tá sem loot, eu já. Tu conseguiu mochar o carro já. Vou esperar aí. Sai do carro, rapaz. Sai do carro, sai do carro, tio. Não, o tio, o Andrei. Ah, é, o Andrei. Ah, pessoal, esqueci que eu tinha ido buscar o Andrei, não era o tio. Não, viajei. Ó, oh, tem outra M24 aqui, ó. Eu vou pegar, filho.
M24 também joga. Não, cai dessa bala, né, Panga? Quer carregador estendido pra ela, tio? Ah, tem acerto mesmo. Eu deixei lá, né, aquele. Eu tenho aqui. Peguei agora, né? Eu tô de carne. Esse é Alvin. Deixa eu ver aí. Salve. Alex. Oi, capa 3. Ô, Panga, tem um abençoado de Jesus. Aí vem pra quem precisa mesmo. Aham. É o que mais cabeceia a bala, vai ter um imã. Deixa eu ver. Vê se eu me chamo Joel. Nossa, olha só. Vocês estão levando o André, o Smoke. Vai, eu tô sem espaço na mochila. E tô sem colete também. Essa com essa, sem espaço não. É no mínimo 5 smoke cada um aí, ó. Fazer a cortina de fumaça. Cruz! Só tem um smoke porque eu não achei mais. Se eu tivesse achado, eu tinha tava levando. Até agora eu não achei. Levo. Eu não achei nem colete pra mim, vou achar smoke. Nada de smoke, né? Como que joga sem colete? O negócio é tiro, mano. Aí tá caindo aberto lá, tu vai ver só tiro. É, eu tomo tiro. Ó, achou um seringão aqui, quem vai querer? Três aqui, ó. Ah, eu deixei um coletinho pra mim, eu não achei. Ah, eu quero esse colete, ó. Deixa eu pegar esse colete. Eu deixo um 2 lá. Pode ser, André. Já tá de capa 3, deixei pra ti lá. Ah, um brick bom, né? Capa 3 pelo colete 3, tá bom? Justo, honesto. Tá dando uma travada, pai. Não ficou, o OBS é muito pesado, né? Ou é player. Ou é player. Onde é que tá, João? Aí eu marquei, Panga. Complica. Cara, eu tô fora naquela. Né? Nessa casa aqui, João? Ó, Panga, eu marquei, pra não lembrar. Ah, João, acho que marcou. Foda, gente, só pega. Cheia. Muito obrigado. Oi, meus anjos! Bora pra safe, que não é mais safe. Oi? Vou dar um adiantadão lá pra frente lá, vocês estão bem de loot aí? Como é que vocês estão? É, eu só tô um pouco birico. Ó, largaram. Eu tenho pra ti, Panga, aqui, eu tô com 9 e 5. Ai, te dormi. Eu queria um compensador de. Caminha pra cima. M4. Ah, peguei mais uns biricos pra vocês aí, ó. Ué, tomei tiro de sniper. Quem é que deu tiro de sniper, hein? Não fui eu. Eu não. Foi tu, tio? Não. Ah, eu escutei, não precisa ficar repetindo. Tem um tiro de sniper, cara. Eu só. Colete 3 aqui, foda-se. Perdão. Mas aonde? Opa, não sei, parecia no morro, é, parecia na igreja. Eu não sei não, foi bem na hora que eu matei o bot, pode ser que tenha bugado o som. Cadê, João? Alguém quer uma 6x aí? Birico já. Birico. Panga? Pô, traz aí, ó. Tem espaço? Valeu. Tá, eu tô levando. Tá, eu largo essa 8x. Achei uma... Não, vamos indo a pé mesmo, não vamos adiantar de carro. Achei um colete 3 aqui. Larga aí, André, ó. Vamos, André, vamos. Larga a 6x pra nós. Não, já peguei já. Peguei no chão e agora. Biri, como é que vocês estão? Vou usar um birico agora. Tô safe de biri. Ó, lá pro 205 soltaram um foguete pra cima lá. Soltaram um foguete pra baixo ou pra cima? Cima. Porque pra baixo dando os pés, hein? Mas dá pra soltar pra baixo, né? É, mas e a explosão? Olha! Muito... Será que dá pra matar os caras com esse foguete ali, com aquele coisa ali? Não dá, eu já tentei. Nem foguinho, nem fogo, né? Não dá, acho que nem dano dá. Tem que ser que nem no GTA, né? Pegar fogo os bonecos. Pô, ainda quero compensador, hein? Se alguém achar aí, fazendo favorzinho. De? M4. Ah, eu tenho um quebra-chamas, te ajuda? Silenciador. Não, só se for um compensador M24. Ó, tu pega esse silenciador e parece que eu te dou um... O que que muda, não, não, dá, não, compensador dá. Na... Recuo, né? Ele compensa o tiro, né?
Olha, acabou a água, João. Ah, meu cu. Ah. Compensador de recut, ou seja... Compensa recut. Ah, tá muito sensível essa minha mira aqui, velho. Ah, vou pegar esse quebra-chão aqui até... Pode tocar fora teu quebra aí, pra ficar sobrando. Não, tô usando, vou tocar fora. Não me obriga, não manda em mim. Vagabundo. Vaga! Cachorro, canalha, cafajeste. Uau! Meu canil. Sim, sim. Ô meu, dei dois tiros nesse barril, desse bagulho de gasolina, não explodiu. Quatro. Oh. Quatro tiros, não morreu. Não morreu o barril. Fala. E foi, Ert, que houve? Assustado, tio? Ó, oh, Ert, ó. Peguei uma smoker. Ó. Oh. Nas aqui costas. Tem outro, aqui tem outro aqui dentro, pega aí, ó. Ah, vou levar só um, eu não consigo usar esse negócio. Como é que eu não consigo usar o meu smoke, já me explica. Ah, smoke é difícil. Meu Deus, cara, não tem play aí, cadê esse cara? Detou ele, eu vou te... Enquanto isso eu vou meter no parkour. Parkour? Parkour. Eu tô com pouca bala, velho. Tô com 200 e pouca. Vamos para a safe. 1, 2, 3. Oi, os biriquinhos, como é que vocês estão? Tão bode? Nossa, passei por dois carregadores estendidos, não peguei. Pega aí, tio. Tá em cima um. Ô, Andrei, tu mesmo. Precisa dar um cagão. Não, falei errado, é o Andrei. Aí tem um carregador. Aqui, ó, tem um... Ah, tem que pegar umas bandagens que eu não tenho bandagem. Vai aqui embaixo, rapidão. Passei, eu tô descendo aí. Populante. Opa! Eu tenho um seringão aqui do SUS. Opa! Piri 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 piri. Opa! Tem quatro machão te assistindo, tio. Olha, você tá machandando. E aí? O Lopezinho sai com a gente pra cá? Parou o chiado aí. Se Jesus parou tá com mesmo, nós. Ah? Parou o chiado mesmo. Vai cair o drop em 3, 2, 3 e meio. Então é... Aí, ó, falei. Longe, hein? Aí vai dar treta. Tá pertinho, tá pertinho. Tá, é, tá pertinho. Tá, tá logo ali, ó, na caixinha d'água ali, no bagulhinho ali, ó. Segundo tiroteio, esquerdo. Na morte, terceiro corredor depois da morte. Ele lagou pra mim aqui. Não, mas lagou muito pra aquele drop lá. Eu acho que é gente, hein, esse cara. Ó, oh, tem um compensador DMR-SR. Sniper. Se alguém almeja ele, que eu já tenho. Tá usando sniper com compensador, André? Tá usando SKS, né? Ah, tá. Como o Bolsonaro tá derretendo todo mundo, cara. Ô, bicho. Que que? O Bolsonaro ali, ó. Rambo. Olha, rapaz, só ele. Rambo derrubaram, derrubaram. Olha o Sartori. Sartori derrubou ele. Não, é o Sartori, não é, é o Sartori. Sartório. Sartório. Duque Rodrigues. Mostra no gringo que o gringo tá certo. Ah, Sartori. Ó, muito... oh, ninguém no drop lá, hein? Tá muito no meio da safe, hein? Não tem ninguém no drop. Ninguém no meio da safe. Onde é que tá o drop, hein? Lá reto que nós, ah, jogando aqui. Ah, não, não, panga. Ó, opa. A porta, viu? Opa! E vocês estiram, não? Aham, 165. Ó, MK, hein? Aí, ó. Vejo um parado. Vejo dois parados. Se parar, eu vou atirar. Aonde? Nossa, não chegou lá. Tá, esses caras estão atirando de nós aqui, da onde? Lá na pedrinha, lá na pedrinha. 175 pra mim. Tô vendo. Um
5-5 pra mim, deve ser 1,70 pra ti. 1,55. Ah, tem um bichinho de lado. Ah, tô vendo. Aí vamos, vamos se aglomerar? Vamos se aglomerar aí, vamos se aglomerar. Não, forte. Eu tô numa negativa boa aqui pra trocar com esses caras. Ah, lá, lá, 170. Tô muito ruim aqui. Não, mas tá muito longe. Sei lá. Tá louco. Tá de que? Seixo. Pertinho? Nossa, a bala deu certinho lá naquela 170. É, acho que eles não estão com muita coisa não, quando o cara tá de capacete lá. Os caras tiraram a cara pra caralho. Tô na negativa lá, né? Tá na pedrinha lá na negativa. Pulando lá, ó. Tá vendo já? Não tô mais. Lá, já, na pedra lá. Já tá pulando a negativa. 155 agora, lá no carro, de carro. Bolei o carro. A distância vai bolear o carro, acho que jeito. Mas é sniper pra quê? Olha, tem que parar a caminhonete aqui embaixo. Hã? Sem cortar, eu vou cortar com vocês. Onde vai? Pegou a caminhonete, pegou aqui embaixo. Tá morto, tá morto. Vai dar de bobaião aqui. Vem que vai na rua lá, motoca. Cortar ali, Andrei. Muita coisa, velho. Toma costa, começa a atirar aqui, caga tudo no pateiro. Lá em cima, lá, pô. Tem um cara na frente, nossa, aí me escuta. Eu vou cagar, eu já volto. Não, nós ficamos no meio ali, que nem um retardado. Esse jogo tá quebrado, 2x3K, esse cara não morre. Ah, 2x3K já mataram. Nos peitos? Que bosta, né? Os caras mamaram nós agora, meu. É uma mafiota, tá colocando lá com os outros. Opa, ainda tô só cercado, Pan. Tô fudido. Se eu demorar muito, aí joga uma semi, hein. Nossa, morri pra caralho, né? É a MK, é. Pelo barulho, né? Isso aí é eu lascado, né? Olha o cara lá. É o corpo do André. É, o corpo do André. Poxa, um periquinho lá, pô. Ah, fui pra fora da safe, me fudi bem tomadinho. Olha os caras, pô. Tá deu ruim. Ah, mas vai sair pra onde, cara? Tinha um cara me mirando do outro lado também, não tinha? Eu tava esperando a morte chegar. Tomar um biriquinho ali pra ver se me animar. Não animou. Não rolou. Não deu. Ai ai. O Joel tá aí? O Joel foi lançar um. Lançar um louco. Abriu uma caixa. E ele foi dar um bololô. Eu te abri na caixa. Oh. Bandana player. Deixa eu ter inventário aí, tio. Rola ele devagar. Rola o teu inventário devagar aí, deixa eu dar uma olhadinha. Tá, vou começar lá em cima, ó. Aqui é só a parte desse ano. É, tem bem pouco delay por aqui, né? Tu viu? Puta, com coisa repetida ali, meu. Coisa repetida. Mas tem roupa que vocês têm ou não tem, né? É, aquela, essa calça que eu tô usando tu não tem. Não. Pelo que eu tô vendo. Não. Só
vestido ali do deserto também não tem. Esse vestido. É um vestido essa ali, não é uma camisa, é um vestido. Essa parte de cima nossa aí. Sim, eu também não tenho, isso aí. Pronto. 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 A calça tu tem, tio, a calça tu tem. É? Na opa, quarta tá fila jogando... de baixo pra cima, olha aí no teu inventário. No kitzinho tá bom pra jogar aí, pra ganhar. Oi? Mascarazinha de do Dev. É, na quarta fileira. Na esquerda, bem na esquerda tá. Essa calça ali. De baixo pra cima, lá embaixo. É de baixo pra cima. É de cima para baixo. Havaiana é brabo e muito envolvente. Não, não é, Panga. Não, é sim, cara. Essa bombachinha ali é. Deixa eu ver. Ah, não comparei, não é? Mas essa pulsão. É, essa dali mesmo, não é? Qual é que é, cara? É a mesma que eu tenho aqui. Eu tô vendo aqui o desenho igual. Equipa ela aí pra tu ver. Ah. Abençoada, meu Deus do céu. Essa ali sim, tio. Ela tem um risco no, na direita dela, de tipo um camuflado na direita. Ah, verdade. Só que tu não tá com a parte de cima, daí não dá pra. Não dá a impressão que é igual. Vamos jogar sem o Joel ou vamos esperar? Vamos esperar. Calma, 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 a gente esperou o panguinho, hein? A gente espera bem de boas. Enquanto isso, justo, né? Enquanto isso, eu vou arrumar meu joguinho de celular aqui. Um pouco fominha, não joga no celular e no computador, né? Ô Panga. Oi. Se eu fumar todo dia uma britinha, será que eu emagreço mais rápido? Emagrece. Ó, sério mesmo, acho que eu emagreci uns 2, 3 quilos, velho. Não adianta vocês dar pronto aí, senão vai só bugar. Ah, eu queria ter essa roupinha. Não, oh, tem essa. Tem a Troyer, tá? Essa ideia do Troyer. Sim, mas não tem a calça, entendeu? Ou a calça não influencia? Tem essa calcinha preta aqui. Essa daqui. Essa daqui. Bota uma saia. Não tem a saia aquela de. Não. De tigre. De
Johnson. Não ganhei. Não dá pronta eu. O dedo. O dedo tá na maloca. O dedo tá com o meu dedo. Oi! Oh, parou a live. Beleza. Não, é verdade, eu esqueci. Eu nem me esqueci de dizer. Eu esqueci que tinha acabado a live. Aí faltou, hein? Aí o Arthur não compareceu. É que o Panga falou pra não tirar o pronto, né? Sim, pra tirar o pronto senão ia bugar, ó. Quanto tempo nós ia ficar esperando? Daí ele tira de novo. Daí ele tava pronteado. Daí ia ficar bugando. Vai, Arthur. Ô Jonathan, tua irmã tá grávida. É, agora é só tu, André, que não deu pronto. E o Panga. Mas daí tá de sacanagem, né? Mas daí ele dá pronto e não me avisa. Aí virou mesmo. Aí, tom. Com quem me pareça a Fiona do Shrek. Por quê? Ué, vai jogar bola na cadeia. Eu nem sei onde é que tá minha mochila. Ô, como é que é? Não, minha mochila da Armex não. Não vou emprestar pra ninguém. Não, dá pau. Cancela e vai de novo aí. Vamos cancelar, cara. Tá aí. Parece depois emprestar. Essa verde da Nike não. Dá pronto aí, ô neto meu, ou quer dizer, Andrei. Essa da Armex aí, quem me deu não me dá mais. Foi tu que deu. Essa outra ali, essa pretinha, pode dar. Pode dar não, pode emprestar, foi eu que paguei. Tua avó me deu. Não jogou da Steam, Panga? Joguei aquele dia, te falei que eu testei. Só aquele dia. Sim. Não joguei ontem também, não joguei mais. Dá pra jogar um futebol, velho. Mas não salão. Dá gol. Bah, ô mãe, pelo amor de um Cristo. Fazer uma pergunta, por que tu pede a mesma coisa pra duas pessoas, sendo que eu já te respondeu, porque que a outra responde ainda, mãe. Ah, isso dá uma camaçada de pau ainda. Força, Martinho.
É muita massa. Ritmo é ritmo de festa. Ma oi! Ritmo 72 é ritmo de festa. Brunagdu! Só as acima de 80. Canta. Ah, meu, pelo amor de Deus, aí hoje é o dia, né? Olha o narizinho do Ayr. Será que é igual mim? Será que é igual mim? Rapaz, você foi o nariz. Não, eu tô olhando os nomes nossos ali, ó, meu. Só o do Joel que não é, ó. É. Só bobulha. Só bobulha, só bobulha. Esse é o nome exótico. Mais velho dá os exemplos, né, tio? Tá pilotando avião lá, um retardado pilotando avião lá. Olha, essa palavra é proibida, hein? Não pode, tio, não pode. Respeito retardado. Deficiente. Eu baixei o bagulho aqui, o gráfico. Deficiente. Deficiente. Eficiente, né? Exatamente. Ah, o meu nome não é besteira ali, ó. Ah, o meu também não, mano. É. Nem o meu. Pegana, então, o nome do tio é Pegana Benga. É um nome de haitiano? Angolano. Pegana Benga. É, pior que é. Ah. Bom, não é. Capim Canela é o nome dele. Nossa, nossa, vocês estão muito longe de mim. Pratos orientais Tissoco. Agora ah, não, repete de novo, pai. Nunca ouviu os oferecimentos do Pretinho, cara? Lembra, João? Pretinho básico? Erva, macho, tacapi. Aham, agora tacapi canela. Arroz cadela com embalagem adesiva. Agora arroz cadela abre e fecha. Sabonete Zumbu. Você nunca viu um Zumbu ser tão cheiroso? Nossa, será que eu caio daqui? Nossa, velho. Eu vou ficar por aqui, se eu tenho que vir pra cá mesmo. Eu caí meio passado. Chuma aí, moleque. Ô Joel, se eu cair aqui, tu me sobe nessa carne, né? Não, caiu ainda, cadê tu? Não, Ayrton do céu! Quase que eu me molhei. O que é? Ritmo! Ô, põe que parou com as propagandas, hein? Pode falar palavrão, né, velho? Falar só as propagandas. Ah, as propagandas aí, ó. Propaganda, sem falar besteira, propaganda. Sim, propaganda. Sabonete Ambu. É um marketing, né, rapaz? Ônibus para excursão Umbu. Você nunca viu um Umbu ser tão grande. Top, massa. É que é do... Bar do Guri. Ah, não é Bar do Guri. É Bar do Bussunda. Não gostou? Vá tomar no Bar do Bussunda. Refrigerante Turu. Quem não gosta, vá tomar outro. Tu escutava o Pretinho Básico, Panga? direto. O coisa fazia essas propagandas aí do nada. Sim. Não era do nada, tinha a hora certa. Né? Sim, a hora certa, classificado. Ah.
Aqui dá pra lutar bem tranquilo, né? Não, merda, tranquilo, merda nenhuma, safe. Mas tá do lado. Rei Luizinho, já começou, Joel? Ah, o bonito Luiz vai ser certo. Ah, ele quer. Ele quer se mostrar. Gurizão, gurizão. Bateu no peito e falou, eu sou o galo. Pô, como é que vocês estão de birico? Eu tô mal. Não caiu o bot, né? Batons da Gorete. Se quiser. Batons da Gorete. Você passa para fazer bonito. Gel do Bussunda, você passa para dar uma volta. A Charizard não? Nada de nada, achei só uma panela, uma Vectro. Vtec 3.0 Turbo. Oi, o Davi, mas que houve que o Davi casou? Aí, você tá com a pistola? Vocês querem? Eu tô com. Achei uma M24 aqui, eu aceito. Olha o Joel, Joel matando geral, cara. Não, o Joel tá. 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 Vocês estão moscando? Não, o Joel tá em. Tá, tá sem. Tá sem amor hoje. Tá pelo Restaurante jogo. Anchieta, pra você que gosta de carne de boi. Ah, tem um cara na firma lá que faz os bagulhos então, que loucura, né? Que guria bobado, rapaz do céu, olha. Ah, palhaço! Bobaião. Mas tu tinha coisinha, acho que tu não era bot, hein? Ah, pronto. Tá mentindo essas horas, viu? Fica feio. Não, né? Eu falei, eu acho, eu não falei que tá não mentindo, era. Tá mentindo. Ué, eu não posso achar nada agora? Vovó, vocês têm que sair dessa cidade. Nessa cidade. Nossa senhora. Vou mamar! Agora que eu vi onde é que o Joel tá. Tô vendo lá no limpo, ó, lá no limpo o rei. Ui, gostosinho. Ué, olha, tá chegando uma motinha pra nós, hein, Ayrton? Ayrton. Ô, professor Joel, ô, Fernando, oi, coisa. Joaquim. Joaquim Trabuco. Oi, ô, Panga, tá chegando uma motinha aí? Motinho, Ayrton, na canela, azar. Pim. Azar sempre on, em inglês. Azar sempre ligado, né, Joel? Entendeu essa carona, velho? Ah, agora eu tô tentando tudo. Entendi. Oi. Entendeu essa? Azar sempre ligado, só em inglês. O que, é que eu quis dizer? Azar sempre ligado. Azar ever on. Ah, ever é sempre ever. Never. Never. Tá encambarado às vezes, né? Sabia? Caramba, esse. Lá em Cambará nunca no inverno. Never.
Vem a Vera Never, meu filho. Puta que laparoca. Que tomate mais ruim. Puta que carinho. Tomate cru, né? Quando é que quer comer tomate, cara? Eu gosto de comer tomate, velho. Desde pequeno. Eu pegava tomate na geladeira, um punhadinho de sal. Comia. Que maravilha. Só isso? Fim. Ai, fim. Tem mais o que aqui? Que história romântica. A história de um menino e um tomate. A história da melancia, do mamão e do tomate. Né? Tomate foi atravessar a rua, vinha um carro, daí o tomate. E o mamão foi atravessar. A melancia falou: Meu Deus! Show, né? Massa, massa. Massa de tomate. Banco? Vamos abrir já um banco, banco tomate, venha tirar do estrago. O que tu acha já? Fazer um banco, banco, banco. Onde trabalha um monte de bombão. Isso mesmo, mandei a merda! Quem foi te matado? A minha mãe foi me visitar na cabeça e... Daí não deu pra levar nada porque... Passaram na... O delegado lá passou numa salinha com ela e revistaram ela e acharam... Uma TV... Um videogame... Dois ventiladores... Daí caiu a casa. Bem fechadinha, ah, tá bom. Ah. Foram revistar ela, acharam uma TV de 4, 150 polegadas. Judiada, judiada, um judiada. Play 5, né, já? Ventilador, Stella. Ventilador de firma, né? Dois ventiladores de... Dois ventiladores? Dois ventiladores de firma. Um travesseiro. Uma geladeira. Um travesseiro e um cobertor. Vamos passar aqui. Da NASA. E um tripulante. Ah, passaram aqui. Eu falei, mas vai, querida! Meu coração com Chewbacca. Eu com calouço de abacate. Opa, uma 6xx! Ai, ai, bato de 3x em mini, joga pra ti. Opa, ajusta a pele. Kit top, hein? Ajusta a pele. Tem uma 4x, eu te levo, hein, pai. Mas quero mesmo. Se tu quiser, você tá almeja. Almejo. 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 Ó, quem tá preparado pra ver o filme do King Kong e Godzilla? Eu não. King Kong e Godzilla. Só é. Efeito especial de computador. Quem ah, rico. Aonde vocês estão vendo? Parou? Não, passou. Olha, Yurtá, eles vão se bolhar lá e depois querem ajuda, Yurtá. 800 quilômetros. Vai embora, vai embora. Pra frente, ó. Tô com lá pro 65. Eu atirei pro meu lado. Tô de sonata na quebrada, na cintura ácida, mano. Ó, passou lá embaixo um outro carro já. É eles lá. Não vou arrumar mais. Aonde, pangado? Aqui, nossa, travou pra vocês, hein? Nossa, cheguei aqui como na travadeira. A mandíbula chegou a cair. Travando, travando. A mandíbula. Oh, ó, Panga, aqui, cadê tu, Panga? Panga, Panga. Reluizinho, não, né? Eu não quero tu. Ô, Olavo, vem cá.
imagina fazer da vida. Dá uma 4x aqui, vagabundo. Tá no chão e eu. Cara, deu. Okay, drop lá, fala com esse. Eles estão lá já. Vamos no drop lá, azar, vamos que de conta lá. Tá nem aí. É só um joguinho. Aberto aqui, ó. Vai ser super azar, peso. Azar. Se vir, se pega a bala na boca e machiga e gosta de novo. De novo. De novo. Dá de panelada nela. CTK, você até apanhou lá. CTK Lameira. Quanta Lameira. Guampa Maneira. Guampa Maneira. Tomei uma guampa maneira. Lembra dessa música já? Aí aquele drop lá, não vi ninguém chegando. Tá vendo, que não vai ter ninguém, cara. Nossa, eu falei pra eles deixar. Vai tomar o bagulho porque nós é ruim. É mesmo? Eu já vi tua tela. Já te vi jogando e concordo com o teu. Sabe o que eu tô brincando, Andy? Ó, Tem lá. Eu não vou tirar de três. Tomou uma. Já tirei, foda-se, já tirei. Que azeiraçado. Que poucas. Tem um aqui na casa, aqui pra cima. É, tá aí pra direitinha, perto de vocês aí um. É, vem cortar na casinha aqui, tem gente aqui. Nessa casinha aí em cima aí. Vem pra cá, é. Pode tá no abertão aí, pô. Vai tomar os caras aí, pô. Não tem smoke pra ti. Vou tomar mesmo. Vem, sai daí, pô. As casas aí tem, velho. Os caras estão aqui pras casinhas. Tem. Vem me down. Tem aqui na frente, aqui onde eu tô. É mesmo, né? Não, na minha frente, é na minha frente. Nas casas não tem. Tem. Olha, ó, nas costas. Agora tem costas. Lá no morro, aí sim. Pô, peguei o drop, hein. Tem cara aqui, Joel? Tem, é pra ter. Nossa, tem quatro caras na minha frente, cara. Me fudi. Quatro caras na minha frente. Aqui tem um aqui na. Tá curto aqui. Nossa, falou muito, tá aqui na frente. Atrás dessa casa aqui. Peguei um. Já vai finalizando aí. Não, Pangá, sai daí, tu quer sozinho aí. Que? Que sai daí? Tô trocando com os caras lá, atrapalhando eles que eles vão vir. Nossa. Voltei. Não sei se não vou cair, hein. Vou voltar pra casa aqui, pô. Nem um covarde. Tem coisa que vou já, o Fernando. Tem arma longa aí? Ah, tem uma arma longa, pô. Nossa, Joel. Lá no Morito. As costas, hein, ô Joel? É, tem cuidado das costas. Opa, costa, tá vindo, tá aqui já. Ah, vou me arrombar aqui, gurizada. Me atrapalhei. Tava nas costas aqui, velho, não adianta aí, ó. Sim, das costas tomou uma, já. Tem um squad aqui nas costas aqui. Ó, vou ter que levantar aquele saco de bosta, ó. Aí é perfeito. Olha, olha. Tem kit aí. É óbvio. Quantos tem? Dá uns dois aí, então. No boneco ali do loot do cara. Olha o drop lá. Tem kit virico no kit do cara.
Tem uma ainda negativa de vocês e tem outra aqui pra trás de vocês também. Ô, não, vou ter que ir pra safe, velho. Vamos. Vamos vazar. Aqui tem negativo onde eu tô, ó. Tá gostosinho até pra caminhar. Vamos vazar. E os caras lá, panda? Os caras lá foram pra lá, eles continuaram indo pela negativa deles, né? Nossa, tem que pegar o abertão, agora os caras vão vir no abertão. Agora, agora lascou. Eu falei aqui, já tô falando, ó. Esse aberto aí lascou, filho. Vamos chegar na safe, hein? Ah, fudeu, dos dois lados eu vou tomar. Não. Aquela pedra lá é o fluxo, aquela pedra lá é o fluxo, ó. Vou pegar a mole pra direita aqui então, ó. Meu, vamos andar perto, aí tá muito esparramado aí, ó. Vamos andar de dois em dois pelo menos, Gudzão, senão vai azedar. Venham comigo aqui. Verde, quem é verde, ó, vem esses comigo. Esses caras aí nas costas aí também, vamos tomar esses caras aí. Ó, os caras largaram o drop aqui na frente, ó. Os caras vão ter que vir agora nas nossas costas aí, ó. Sim, vamos pegar morro aqui, posição, depois nós brigamos. Pegar o morro, Panga. Sair do meio desse abertão aí. Tio, pra cá é negativo, ó, dá pra vir. Sai nas costas dos outros caras aqui, ó, vem comigo. Só vem comigo. Agora vou dar uma marcada aqui no topo, o pesão tá aqui, ó. Ah, joia limpo. Deixa a gurizada lá. Não, deixa a gurizada lá. Aqui é negativo, ó, tio. Aqui é safe. Negativa, mais um morro, vai pegar mais outro morro. Mais outro morro, já. Aí não é safe. Onde é que estamos, meu Deus do céu? Nossa, foi lá pro aberto, ó. Nossa, tio. Na negativa, minha rola. Tomei. Sai daí, tá louco, negativo. Não, mas era negativo aqui, abriu agora que eu vi. Aí, ó. É no gás, é nego no gás aqui, ó. É no gás? Aham. Foi. Vamos sair desse de gás aí, panga. Vem. Sim. Vem pra nós, fica safe aqui, ó. Tamo indo. Tô indo. Aqui nós tá aí. Aí, ó. Na direita, no gás. Deixa eu. Não atira, não. Nem nesses caras da frente. Tem que vir pra nós, não adianta. Tomou uma? Não, cara, não troca no gás, filho. Vou trocar, eu sou loucão. Deixa esses caras lá, eles vão ter que vir. Agora nós esperemos eles aqui, ó. Muito boa. Ó, o gás tá vindo? Já bateu, né? Próximo. Ó, a moto atrás de nós, Andrei. Vamos atrás dele. Ah, tomei, velho. Me fudi aqui. Tomei muito gás, só aqui embaixo, ó. Não adianta. Tu... Lá do cara do gás lá, velho. Ah, né? Demorou. Cadê o cara do gás? O gás, né? Nas casas, perto das casas, no 25, mano. Se tiver outro smoke, é God. Senão eu vou tomar dele. Ó, tá lá ainda, atirando. Ah, vejo. Ai, ai. Parei. Ai. Ai, nossa. Que cara. Boa. É esse mesmo, era esse mesmo. Uma angurizada. Gás aí já era, caindo esse gás aí. Pô, esses caras da moto aí, nossa, estão correndo até agora. Tem um carro aqui, ó, meu, tem um carro, né? Tá muito perto da safe. Calma aí, vamos lá, merda, vamos lá. Tem carro, tem um perto da safe, cara. Os caras estão aqui na frente, André, não vai, tem cara ali no morro ali. Larga esses carros aí, André. Aí, ó, o cara aí no morro, na tua frente aí, André, larga esse carro aí, velho. Aí os caras estão mirando nós já aqui, ó, tudo em cima do morro aí, ó. Aí, ó. Tem um squad. Nossa, tá sem bala verde, sem bala verde, quem tem. Tem bala verde, tio? Tio, tem bala verde sobrando? Tem 134. Dá um pouquinho, dá umas 30 aí, tá bom. Consegue? Nossa, ó, pra esquerda hoje, tem, esquerda tem. Só tocar 36 aí. Pegou? Não, tô vendo. Que bosta, não largou também. Barbaridade. Ai, o gás. O gás, cara. Meu Deus do céu. Eu? Cuida o cara em cima da pedra. Tá louco, não sei desse lugar que eu vou morrer a mingo aí, ó. Cuida em cima da pedra tem aí, Andrei. E pra esquerda tem também. Ó, o cara aqui na frente. Aqui na frente. Ah, vai me matar. Ah, vai
Gostei. Ah, tomar. Vai, Andrei. Brilha, Andrei. Brilha. Nós estamos jogando mal, velho. Estamos correndo dentro do gás e dando amigo pro cara. Não é só isso aí. Temos tudo de novo aí, ó. Os caras pegam a posição melhor e esperam nós aí, ó. Eu vou morrer no gás, honestamente. Honrado. Eu matei mais um antes de morrer. Eu matei meus quatro. Morri na zona. Vinga um pra mim. Ali, Andrei. Aí, ó. Aí, Andrei. Caralho, Andrei não vê.